E aí? E aí, belezinha? Boa noite Beleza. a todos. O áudio tá Boa bom? A noite, imagem tá Aldrin. boa? Tá tudo tranquilo? Tá tudo certo. Tirando a sua. Tá algo diferente aí atrás. É. Pois é. Agora são dois estantes e a parede é outra. Inclusive, minha cara tá meio escura porque eu não consegui ajeitar a iluminação ainda. Eu achei engraçado esse óculinho de turn down for rot que você coloca na suma. É. Eu acho bem ideal, né? Muito bom. São dois? Não, é a outra é a sombra, a outra é a sombra. Muito bom. Minha namorada entrou. Oi, amor. Te amo. Oi, amor do Marcelo. Tua namorada não acompanha a gente, não? Ela não tem Instagram, cara. Nossa, que sociável. Gostei. Não, é sério, gostei. Ah, Vamos lá, legal. então. Continuando nossa resenha do Jordan Peterson, regra número 7. Glória a Deus, eu quero acabar logo esse livro. É verdade. Passamos da metade agora, hein? Segunda metade, começamos agora. Regra 7, busque o que é significativo, não o que é conveniente. Semana passada eu abri, hoje abre tu. Foi semana passada tu abriu, cara? Eu abri, tanto que você falou, não, essa é a sua regra favorita? Ah, Pô, verdade. então começa aí, ó. Assim mesmo. É, eu vou primeiro abrir aqui minha Brahma. Qual que é a tua aí hoje? Hoje eu tô de cafezinho. Ah, que isso, cara? Não, Não, não pô, deu tempo de cancela a comprar. live. Não. Outro dia a gente volta. É igual, tu não fez a edição, eu não comprei cerveja. Com certeza. Você sabia exatamente o que isso ia acontecer. Sabia, por isso que eu nem comprei cerveja. Só pra jogar na sua cara. Ao vivo. Genial. O cara é muito esperto. Bem, Calma aí. Ai, porra, minha mão ficou toda molhada aqui por causa da cerveja. Olha, esse capítulo, eu acho que fazia bastante tempo que o Peterson não sei, não trazia tantas reflexões interessantes. Eu achei esse capítulo bem cheio de informação mesmo, assim. Não sei se você teve a mesma impressão. Tive, eu achei o mais acadêmico de todos. Talvez. Deixa eu achar aqui a primeira página para ver como ele começa. Aqui, busque o que é significativo e não o que é conveniente. Você costuma pensar um pouco nisso quando você vai agir assim, quando você vai fazer as coisas da sua vida? Essa é uma pergunta difícil, porque é muito fácil também se colocar na posição de um. Ah, eu sou um paladino e eu só busco aquilo que é elevado. Só para constar, minha fala tá tendo Tá. um eco aí. Pera aí, então. Não sei se. Como é que tá agora? Falei. Deixa eu falar. Som. Melhorou, melhorou. Ah, não, Dá tranquilo. para ouvir, mas agora não me atrapalha. Ah, Fica não, de boa. tá ótimo, então. Mas prossiga aí o raciocínio. Eu sinceramente não sei exatamente como começar. Talvez pelo começo. Não, é ótimo. O Gilmar entrou agora e ele me falou uma coisa hoje no direct. Ele falou, cara, eu nunca vi alguém escrever tão bem sobre o valor do sacrifício, né? Na religião, enfim. É, sacrifício é um E é grande tema sobre isso desse que ele vídeo. fala aqui. É, desse vídeo não, Exatamente. desse capítulo, né? Consequentemente desse vídeo. Ele. Sacrifício no nível teológico, né? O nível Sim. mais forte. É, principalmente no nível mais forte. Ele vai até começar com a questão de Adão e Eva. Ele vai dizer que lá no começo, logo quando Adão pecou, e Eva também consequentemente, já Deus meio que amaldiçoou o ser humano, dizendo que ele ia ter de trabalhar para conseguir o sustento. Aqui é, multiplicarei grandemente o seu sofrimento na gravidez. É, você vai doer quando você der à luz aos filhos. Seu desejo será para o seu marido e ele a dominará. Com o sofrimento você se alimentará dela, da terra, e todos os dias da sua vida. É, você vai ter que trabalhar, né? É, você vai ter de trabalhar, felizmente ou não. Graças ao pecado original. E é engraçado que logo depois desse raciocínio, eu até anotei assim, jocosamente no meu livro, pergunte ao niilista. Que ele fala assim, em um universo essencialmente sem sentido, que diferença faria, né? Já que você pode buscar o prazer imediato, né? Qual a diferença? Tanto faz. É, exatamente. A vontade de potência, eu acho que
não é exatamente isso, mas acaba caindo um pouco nisso, né? Você sempre agir para poder aumentar a potência da sua própria vontade e você meio que não vai em direção alguma, para falar a verdade, né? Sim. Que é um pouco, eu acho, a fundamentação de uma boa, talvez de uma boa ética, né? Mas é isso que guia o nosso agir, né? Exatamente esse fim último. Tem uma coisa bem teleológica nesse capítulo, né? Porque ele Tem. fala várias vezes de você se direcionar para o seu fim último, para o bem supremo. Ele não coloca fim último, né? Mas para o bem supremo. E bem, a todo momento da sua vida você está sempre se direcionando a ele, né? Inclusive, eu até lembrei de um trecho da aula do Luiz Gonzaga de Carvalho Neto. Não lembro se, não sei se você lembra da gente falando dele esses dias. Eu mencionei. Me lembro. Bom, enfim, é um cara, ele dá aulas. E aí ele tem uma aula dele que eu estava assistindo outro dia, em que ele falava que quando você é pequeno, você está sempre criando narrativas, porque de alguma forma o ser humano está sempre buscando uma narrativa consistente. Mas quando você é pequeno, você não tem muita noção disso. Então você arruma uma brincadeira, né? Então, tipo, ah, eu estou brincando aqui, hoje, agora eu sou o policial, você é o ladrão, enfim, sempre arrumando, fazendo um arranjo para você dar sentido às suas ações. E aí, quando você vai ficando adolescente e com o tempo ficando mais velho, mais jovem, até tornar-se adulto, você vai sempre buscando uma narrativa um pouco mais perene, algo que dê sentido à sua vida inteira, não a pequenos momentos. Nossa vida, de alguma forma, é uma grande brincadeira, só que uma brincadeira séria, né? É um constante caminhar num objetivo. E se você não tem um objetivo pro final da sua vida, pro todo da sua vida, melhor dizendo, você não tem nada que guie suas ações ao longo da vida inteira. Esse tudo de respeito a aproveitar o momento, assim, um momento você vai morrer, então você vai ter um momento de desespero na sua vida, sabe? Em algum momento você vai ver que esse negócio vai acabar. É interessante, essa sua fala me faz lembrar aquilo que você chamou a atenção da última edição que eu fiz lá da filosofia dos sujeitos e dos objetos, que você falou, pô, você não fala da causa final É, aristotélica, né? sim. Que, no fim das contas, é buscar o bem, né? É buscar a realização da própria natureza. É, na justiça seria ser justo e assim por diante. Então, tudo isso fica conectado. Perfeito. É, e aí ele avança o raciocínio, a meu ver, até com certa, sendo um pouco prolixo, talvez, né? Aqui nessa regra ele é um pouquinho prolixo, na minha Ele fala bastante. É uma das maiores regras. humilde opinião. É uma das maiores, mas é bem interessante, né? E aí ele fala, olha, certos sacrifícios são exigidos para um futuro breve, né? Você pode se acomodar agora. E talvez amanhã lhe falte comida, lhe falte calor, enfim, algo nesse sentido. E é engraçado, né? O nosso contexto modela muito como a gente está lendo esse livro. Eu lembrei da minha vida de concurso. Na página 172, ele fala assim: o adiamento da gratificação. Eu anotei assim: por isso acordo cedo. Ele fala assim: ao se engajarem em sacrifícios, nossos antepassados começaram a expressar aquilo que seria considerado uma proposição, que pode ser representado da seguinte forma: que algo melhor pode ser obtido no futuro ao se abrir mão de algo de valor no presente. Evidentemente que a comparação que eu faço é bastante desproporcional, né? Aqui ele está falando de um sacrifício em nível quase que transcendental, teológico, e eu estou falando da minha vidinha particular. Mas a gente acaba lembrando dos nossos fardos, né? Com certeza. E de tudo aquilo que a gente abre mão. Sim. De alguma forma, isso aqui é um pouco o começo da civilização, né? Ele até vai falar lá na frente que ele vai falar até uma Essa coisa do parte é lobo. interessante. O lobo vai comer e aí ele vê que sobrou um pouquinho e ele não quer que o outro pegue, então ele vai lá e come direto. Né? O ser humano, ele de alguma forma não tem isso. Quando ele vive em sociedade e tal, ele vê que, aqui, acho que ele usa o exemplo do mamute. É, você mata o mamute e aí sobra uma carcaça de mamute ali, porque você não consegue comer o mamute inteiro. E aí você vê que aquilo é bom que você guarde para os outros dias. E aí você compartilhando com outras pessoas, você tomando a iniciativa de você dar para outras pessoas, essas outras pessoas vão dar para você também, eventualmente. E assim você vai criando, nessa relação de troca que começa a surgir, começa a nascer uma relação de respeito também, uma relação de confiança. E daí que você pode falar de fato numa sociedade, né? De fato em civilização. Perfeito.
É engraçado, você tocou numa parte que eu tava aguardando, porque tá um pouquinho à frente, né? Eu não sei. Esse trecho do lobo. Não, eu digo assim, tá mais na. Não, é que. Tá, então eu vou tentar cruzar o raciocínio agora. Tem uma parte que ele cita o Jung. A regra inteira ele cita o Jung, eu não sei de qual você tá falando. Não, é que. Sim, eu falo assim. Teve um encontro nosso que eu citei essa frase do Jung. Nenhuma árvore pode crescer até o céu a menos que suas raízes desçam até o inferno. Você se lembra disso? Página 188. Página 188. Eu lembro disso, sim. Mas não tô lembrando agora o contexto. Poxa, eu citei justamente essa frase em algum encontro nosso. É que eu tô procurando uma outra coisa aqui pra citar. Juro que eu não lembro de você falando disso. Qual foi o contexto? Você lembra? Talvez tenha sido alguma crítica ao niilismo. Normal. Como algo que a gente fez demais aqui. Já criticamos o niilismo hoje. Checklist do Sim. Aristocast. Tem uma outra parte aqui. Nossa, meu raciocínio se perdeu. Você tem alguma fala aí no bolso ou não? Não, agora você meio que distraiu pra esse ponto. Eu acabei indo junto. Então... Foi mal. Mas como é que você entende essa frase aí da árvore? Dá uma explicada aí. Eu acho que... A minha leitura, tá? Uhum. E é engraçado aquela parte do Jung. Mas Tudo que é grande... Assim, a gente... Grande no sentido de ter sucesso, de ter dado certo. Deixa eu tentar formular o raciocínio. A gente tem o hábito, nós aqui do século XXI principalmente, de rede social, coisa e tal, de ver o sucesso alheio só na parte bonita, né? Na parte da foto bonita, da postagem, do momento dos likes. Mas ninguém lembra dos bastidores. Então, provavelmente pode acontecer de daqui a alguns anos alguém se virar para você e falar: poxa, o Aldrin teve sucesso na vida filosófica dele ou na vida intelectual dele. Mas provavelmente eles a fala, até elogiosa, né, não estou desmerecendo esse tipo de fala, focaliza num ápice, na ponta do iceberg, coloquemos assim. Mas é engraçado, né? Essa árvore que atinge o céu, ela deitou raízes no inferno. Então é à custa de muito sofrimento que também a gente chega a este céu. Sim. E dentro desse contexto, que ele dá o exemplo de uma vez que ele estava numa cidade, aí ele olhou o horizonte assim, cheio de arranha-céu, e ainda assim, acima daquele monte de caixa, de vidro espelhado, tinha um algo a mais, né? Tem um nível transcendente ainda do ser que paira aquilo tudo, né? Ainda nesse exemplo da vida intelectual, né, o cara, as pessoas veem o cara que tá lá em cima dando aulas e dando cursos e famoso no Instagram, respondendo caixinha de pergunta e tal, mas o cara não, tipo, as pessoas não olham para a quantidade de amigo que o cara teve de perder por causa disso, né, amigos entre aspas, né, a gente já falou disso outras vezes, a quantidade de coisa que o cara teve de deixar para trás, quantidade de virtude que ele teve de adquirir, porque é difícil você lidar com esse fardo do estudo, né, da vida dedicada à busca da verdade. Então é complicado mesmo. Muito. Complicado. Não sei se suas costas doem. As minhas doem. Todo santo dia. Porque a gente... Não é que eu me sinta com uma procuração divina para representar interesses aqui nessa terra, mas... A gente sente um peso, né? Uma responsabilidade, no bom sentido. Eu te falei de um caso disso hoje, né? Que aconteceu hoje mesmo comigo. Não um caso em que eu tive de segurar a palavra, mas num caso que eu tive meio de... Tipo, eu fui um pouco mal visto, fui um pouco... Aconteceu, é. É. E só por causa de um livro. É, só por causa de um livro. Bobagem. Total bobagem. Total. Enfim, é complicado. São suas raízes sentindo respingos do inferno. Sim, pois é. E é até disso que ele fala aqui, ele vai ter uma hora que ele vai falar da imitação de Cristo, que é basicamente isso que direciona a vida do cristão. E isso é algo que... Pô, mosquito aqui, filho da puta. Peguei.
Isso é uma coisa que uma visão que eu acho que se perde muito da ideia do cristão como imitador de Cristo, porque Jesus Cristo passou a vida inteira se sacrificando. Ele vai falar aqui das três tentações de Jesus no deserto. A gente pode falar Essa disso parte é bem mais bonita. adiante depois, talvez agora na sequência, mas antes disso, quer dizer, né, não que eu esteja me colocando como exemplo de imitação de Cristo, mas eu estou abrindo mão de coisas, estou aguentando sofrimentos ainda que infinitamente menores do que os de Jesus Cristo. O Vitor reconheceu o meu fone da Razer aqui, ó. Aldrin é gamer. Bom, o Enfim. meu é de gamer também. Ah, Mas não maneiro. nesse tom jocoso aí. É, não, esse aqui é bom Por que que a comprar um galera daqui. tá soltando kkkkk, sendo que a gente nem fez piada aqui? Eu acho que, não sei. Eu acho que é por causa do mosquito, sei lá. Foi na hora do mosquito, não sei. Onde? Eu não vi. Mosquito aí? Tem aí? Porra, acabei de matar um mosquito aqui, cara. Ah, eu não vi. Eu tava prestando atenção na sua Porra, fala e lendo o o livro. cara tá bêbado de café. Não, eu tô focado na Enfim. sua fala. Enfim, vai. Enfim, aí é basicamente isso, né? Jesus Cristo passou por toda essa trajetória linda e dolorosa e sofrida, pela qual muitos de nós o tempo todo estamos nos recusando a participar também. E é o que a gente deveria fazer. Acho que era basicamente isso que eu ia falar. Manda o papo aí. É, eu. Esses dias falávamos Realmente foi por causa do mosquito. da. Foi isso. Nós falávamos daquela coisa do jovem que cospe no prato, né? Inclusive um fato de sua vida aí, presente na sua vida. Eu também tenho na minha. Mas é assim, a pessoa cresce com uma base religiosa firme, aqui no nosso meio cristão, no mais das vezes. O tempo passa e quando ela consolida uma personalidade, tá tudo bem, ah não, isso não serve para mim. E ele mostra isso num tom até civilizacional, né? É muito fácil hoje, com toda a tecnologia, com todo o avanço, com rede social, com uma doutrina formada e consolidada ao longo de séculos, olhar para a igreja e só para as falhas da igreja e falar, ah, isso aí não serve mais. Tanto que ele bate, mais uma vez, ele bate elogiando, digamos assim, Nietzsche, né? Ele fala, olha, é uma crítica devastadora do Nietzsche, duas delas, né? Mas tem uma, desculpa, que ele fala assim, olha, fazendo uma filosofia martelada, né, na ontologia, o filósofo do martelo, como ele chama Nietzsche agora, organizou um ataque contra uma linha de pensamento cristão antigamente estabelecida e então altamente influente. Que o cristianismo significava aceitar a proposição de que o sacrifício de Cristo, e apenas esse sacrifício, havia redimido a humanidade. Isso não significava absolutamente que um cristão que acreditasse que Cristo morreu na cruz pela salvação da humanidade estaria assim livre de qualquer obrigação moral pessoal. É mais ou menos assim: olha, depois que a igreja construiu tudo, depois que o Ocidente foi formado, agora a gente cospe no prato de tudo aquilo que Sim. nos foi concedido. E ele fala, olha, a primeira grande civilização que questionou a escravidão, que questionou a unção do Estado à igreja, foi a parte cristã do mundo, do globo. Foi na parte cristã que a gente começou a pensar nesse tipo de problema, nesse tipo de assunto. Perfeito. Porque até então era comum, era tudo bem alguém ser proprietário de alguém, ser coisa, não é? E num grande recorte da história, é nesse pequeno pedacinho, eu citaria aqui a monarquia inglesa, que a escravidão começa a perder força, né? Só que os acadêmicos costumam olhar só a fatia final desse todo. Ninguém lembra do povo eslavo sendo escravizado, de judeu sendo escravizado, né? O Thomas Sowell cita, ele tem um livro de um recorte de 3 séculos de escravidão de europeus por É africanos aquele da das parte ações norte ali. afirmativas? Não só. Não, ele fala disso nesse livro, obviamente, É porque ele tem um mas é livro, um livro Ações que Afirmativas, alguma coisa assim. ao redor do mundo, É sim, é uma isso. pesquisa empírica, bastante interessante. Mas ele cita uma obra que eu não me lembro agora de quem é, mas é algo assim, Muslims, não sei o quê, não sei o quê. Era o povo do Islã escravizando cristãos da Europa na parte norte da África. Só que a binariedade tola de hoje é tão simplória, né? Preto no branco, literalmente, né? Que o pessoal fala África. Ah, então é tudo Preto no branco, preto, entendeu? literalmente. Literalmente, é. Não, e aí Sim, fica literalmente. essa visão
simplória. Sim. E ideologicamente comprometida, né? Uhum. É, por exemplo, quando o CNJ solta dados, é mais ou menos assim. Quando é uma situação social ruim, o pardo é preto. Agora, quando é uma situação social favorável, o pardo vira branco. Sim. O pardo é o negro de Schrödinger. Sim, ele fala disso com outras palavras aqui, né? Perfeito, perfeito. Então, assim, é muito fácil criticar hoje. Só para terminar o raciocínio, quando a gente fala da religiosidade, ser católico ou qualquer religião cristã, não é uma coisa assim, coisas legais, né? Bacana. É aceitar um sofrimento, um fardo. Sim. E aí eu, mais uma vez, vou citar aqui Não Tenhais Medo. Porque esse livro, pra mim, tem o peso da ortodoxia. Ah, tu comprou o livro? Chesterton. Eu tenho aqui comigo. Legal, legal. Mas eu vou ler do PDF. Ele fala assim, essa é uma boa hora para lembrar que, assim como a profissão médica diz respeito a uma área da vida que não admite ilusões, nem pruridos de etiqueta na hora de falar dos problemas íntimos de saúde do paciente, da mesma maneira, a religião tem os seus médicos da alma. Sacerdotes, por assim dizer. E eles também não podem escamotear os aspectos mais desagradáveis da existência ou da psique humana, sob pena de matar espiritualmente seus pacientes. E aí ele vai mostrar duas passagens de Agostinho e de Tomás de Aquino, que é um tapa na cara de quem acha que o catolicismo ou o cristianismo, vamos colocar assim, não reconhece uma falha interna. Olha só. Por exemplo, Santo Agostinho, ao mesmo tempo em que confirma a prostituição como pecado contra a castidade, admite que uma sociedade sem prostitutas cairia presa da luxúria desabrida. E Santo Tomás de Aquino expressou o mesmo sentimento, comparando prostíbulos aos esgotos de um palácio, cuja remoção tornaria o palácio um antro de imundice. Essa admissão Legal. Franca das realidades sexuais e sociais pode parecer chocante para o leigo, né? Nossa, como assim dois santos falando de prostíbulo, né? Como se fosse uma coisa normal, entre aspas. Claro, você pode ser salvo, você não precisa cair nessa vida, mas a gente admite que existe essa coisa ruim Sim. entre nós, né? Mas essa admissão franca das realidades sexuais e sociais pode parecer chocante para o leigo, como eu já li, mas a religião só é religião porque destrói as ilusões sobre esta vida. Inclusive a ilusão de que os homens religiosos são necessariamente santinhos ingênuos. Perfeito. Perfeito. Tá, você falou muita coisa. Lacrou. Desculpa. Não tô reclamando não. É porque eu fiquei pensando em várias coisas. Agora pra voltar vai ser difícil. Mas você falou agora disso. É interessante porque hoje em dia muita gente tem uma mentalidade um pouco proibitivista demais. Inventei a palavra agora, não sei se existe isso. Mas, enfim, de fato essas realidades existem, né? Não é só removendo da sociedade a força que a gente combate essas realidades. E você falou de... Quer dizer, é meio que um puritanismo, né? Tipo, a gente tem que combater esse tipo de coisa também. Sim. E você falou uma hora da questão de cuspir no prato que comeu. E aí eu parafrasei a nós mesmos no WhatsApp outro dia de novo. Quando, eu não lembro se fui eu, se foi você que falou que hoje em dia, né, a sociedade moderna cospe no prato de que comeu, mas às vezes não tem consciência de que comeu desse prato. A pessoa nem sabe que comeu desse prato, às vezes, né, e por isso que cospe. Então, porra, é complicado, né? Como o próprio Peterson fala, né? A cristandade trouxe muitos avanços. Tem uma hora aqui que ele, porra, menciona, faz uma lista assim de um monte de coisa. Não vou achar aqui também, acho que a gente já fez bastante propaganda da igreja. Talvez quem esteja assistindo aí já tenha uma ideia da quantidade de coisa boa que a igreja fez ao longo do tempo. Mas, sabe, a gente usufrui de tanta coisa hoje em dia por causa da igreja, e a gente vê as mesmas pessoas que tiram muito proveito disso, simplesmente falando, igreja, tipo, igreja, pedófilo, queima gente. Tipo, sabe, a igreja se resume a isso pra pessoa. É triste. Ou, sei lá, guerra religiosa, né? Fala da cruzada como se fosse um problema só do Ocidente, né? Sim. Como se não houvesse um bastidor político, social daquele momento, muito crucial. Se tem algo que a gente tem hoje de liberdade, tudo isso se deve muito às cruzadas, né? Pouca gente fala disso. Provavelmente.
Provavelmente. Muito provavelmente. Né? Se você pode postar uma foto de biquíni, talvez tenha a ver com isso. É, hoje. Talvez. Talvez. É, realmente. Não, eu já te falei de umas passagens do Alcorão, né? Não sei. Sobre não sei. Tratamento feminino e tal. Talvez seja um assunto interessante pra gente não sei. Falar. Não entendo, né? Porque o Jordan... Não entendo nada de Alcorão, então. Não fala disso, né? Quando se você quiser fala falar, de eu feminismo, coisa e tal. Não, é que se tem um ponto em que as mulheres estão privilegiadas, esse ponto é justamente no Ocidente cristão. Ah, sim, sim, isso é verdade. Isso é verdade. Sobre o que não se fala um A, é sobre o papel da mulher na Arábia Saudita, por exemplo. Né? É. Mulher e uma cadeira é a mesma coisa, né, por lá. Só que a cadeira não fica enchendo o saco. Tô falando a mentalidade do árabe lá do... Enfim. Sim, sim. Vamos pra constar, próxima. A gente não tá falando de alguém, né? A gente tá falando de uma ideia que predomina. É, de uma cosmovisão, de uma antropologia. Sim. Eduardo Cardoso, por favor, fala do Alcorão. Não sou especialista nisso, mas... Realmente tem umas coisas polêmicas. Eu tenho muita vontade de estudar a vida de Maomé, cara. É... Tem umas coisas estranhas que ninguém fala. É, talvez, não sei. Sei lá, não sei do que você está falando. Realmente não faço ideia. Eu vou te contar depois. Maneiro. Fofocas históricas. Bom, a gente estava falando dessa parte da transcendência, né, na religião. E aí o Jordan Peterson avança com esse raciocínio. E eu lembrei aqui, mais uma vez, quando ele fala de separação da igreja e do Estado, eu lembrei aqui do Eric Voegelin. Acho que tem uma tia tua aí, ó. Ué, como é que você sabe? Eu realmente tenho, eu vi o nome Oi, correndo. Oi, querido sobrinho. Gente, eu não tô vendo mensagem nenhuma. Mas é verdade, ela entrou. Só que não apareceu a mensagem pra mim. Ela mandou um... Oi, querido sobrinho. Mas enfim, eu lembrei do Voegelin por Oi, causa tia. Dessa questão da separação da igreja do Estado também. Ai, ai, e aí? Não, e aí? Fala e aí. Mais? Não, o Voegelin identifica, né, ele tem aquela obra, acho que em 4 volumes, né, Israel e a Evolução. E a Revelação, né? E a Revelação, desculpa, Grécia Antiga, né, Atenas e Ordem e História. Apólis. Ordem História, exatamente. E ele, a visão de laicidade do Eric Voegelin é muito interessante, porque ele consegue identificar, assim, como existe um povo marchando para um transcendente que não depende de um chefe do Estado. Essa ideia de que o faraó apresenta, não é nem representa, ele apresenta uma suposta autoridade divina nessa terra, né? E ele mostra como isso foi possível na sociedade cristã, né? É, o próprio Peterson fala. Exatamente, exatamente. Ele fala, né, a partir do momento em que moralmente tanto o rei como o servo são degenerados e afetados pelo pecado original, sabe, isso aí não existe. Né? Todos só têm a salvação em Cristo, não um no outro. São dois miseráveis. Perfeitamente. Desde o chefe de Estado até o pobre coitado, né? Sim. Todos estão sob o jugo da mesma lei. Quer falar dos sofrimentos de Cristo no deserto? Quero. Porque... Quero, porque eu adoro essa parte. Sim, essa parte de Jesus. Não, não só da regra, essa parte da vida de Cristo, sim. Sim, é maneira mesmo. É importante a gente salientar aqui que o Peterson coloca várias vezes Jesus Cristo como o arquétipo do homem perfeito. É, independente desse arquétipo ser real ou não, aqui nós dois temos certezas de que é, mas ele coloca aqui como arquétipo e também, realmente, de modo simbólico, também funciona. Em que página que está isso? Que ele começa a falar do sofrimento. Estou procurando, até grifei. Eu grifei muita coisa nisso aqui, realmente está difícil aqui. Antes. Página... Não, eu errei aqui. Pera lá, papapá, tchan. Porra. Eu grifei, cara. Eu acho que não tem... Tenho certeza. É que eu acho que não tem uma parte em que ele fala assim, ó. Aqui, ó, página 190 e 191. Sim, 189 também. Na 190... Calma aí, começa 189, né? Começa a entender. É, que ele fala... Ele não vira e separa um espaço pra isso, né? Ele vai falando ao longo dos capítulos. É, mas ele fala de 3 passagens, né? Ele, obviamente, fala da primeira, depois da segunda, mas é meio diluído, não é? É, meio diluído. Inclusive, é interessante porque ele vai colocar Satanás
como aquele que personifica a recusa do sacrifício, que ele vai ver que em todas as tentações que Jesus vai sofrer no deserto, Satanás sempre aparece como aquele caminho mais fácil, sempre aparece como aquele tipo, olha, vem aqui comigo, acho que essa é a última das tentações, não lembro, mas ó, vem aqui comigo, você vai ter todo esse poder aqui, você não vai precisar fazer nada, sabe? Vamos uma por uma. Vamos. E aí a gente tenta sincronizar com aspectos das nossas vidas, né? Que afinal de Sim. contas, cada um tem o seu sacrifício, né? Isso aí. Qual que é a Ou a primeira, então? sua chance de caminhar mais facilmente. A primeira é assim, ó. Ele fala, olha, no deserto Cristo encontra Satanás. Veja, ele cita Lucas e Mateus, né? Lucas 4, 1 a 13, Mateus 4, 1 a 11. Aliás, eu não sei se eu já te contei isso. Minha namorada sabe disso. A parte que eu mais gosto da Bíblia é Mateus, cara. Principalmente os conselhos na montanha. Ah, sim, é Eu acho que realmente. aquilo ali resume tudo o que eu penso de cristianismo. É, E o o que que eu todo mundo lembro pensa, quando eu né? tô Jesus fazendo Bíblia. falando. Não, sim, mas. Não, obviamente, mas é um trecho que é um recorte. Ele falou em várias outras passagens. Ah, sim. Falando que esse é É um. verdade. Eu não entendi o teu. Você tá com a cerveja Não, é aí? porque. Não, não tem nada a ver, não. É porque, não sei, é porque é realmente um momento em É, que Jesus, tipo, Jesus corta vários preceitos antigos e coloca alguns novos, né? Ele faz bastante. talvez seja uma revogação da lei antiga revelada, né? É, e uma Daquele Deus bruto reiteração do de Velho algumas Testamento. coisas. É. É, É, tudo porque é bem. uma passagem É que bem não. fundamental, então assim, não é. É, Enfim, não tô sim. desmerecendo a sua preferência por ela, só tô dizendo que assim, acho que de alguma forma todo mundo tem Não, uma faz o preferência seguinte, por ela. pega essa minha fala depois e faz um react no seu canal. Aí você critica lá. Filósofo reage à minha fala. Teólogo. Caraca, vai deixar explícito assim a referência, cara. Filósofo? Tem um monte. Verdade. Diplominha vai ficar triste. Enfim. Enfim, essa história tem um significado psicológico muito claro. Um significado metafórico, além de qualquer significado material e metafísico que possa ter. Ela significa que Cristo é eternamente aquele que se determina a assumir uma responsabilidade pela total profundidade de depravação humana. Aqui nessa passagem, ele está se referindo a, obviamente, ao primeiro momento de Jesus no deserto. E ele faz uma relação que eu nunca parei para pensar. Ele compara Jesus àquele. Abel frustrado, né? É, ele fala muito de Caim e Abel. Sim. E aí ele falou, olha, e aqui vocês vão ver como ele se porta com aquela evolução cristã dele, né? Do Cristo, do Salvador, de evoluído, digamos assim. Nessa primeira passagem, você diria o quê? A primeira passagem você diz a primeira tentação pela qual A ele passa? primeira é isso. Que é a do. Qual que é a primeira exatamente? Eu não tô lembrando Acho agora. que é quando o diabo começa a tentá-lo, né? Olha, você pode ser poderoso, você pode A do poder é a primeira, é? atingir. Eu acho que é a primeira. Ó, começa, na verdade, na 187, no mal confrontado. Sim, é, eu já acabei de perceber É isso. agora que eu achei a parte certa aqui. Pera lá. Ele até fala, né, que a Pelo história de amor de Jesus no Deus, acha deserto essa é a parte. história do Caim Sim, reformulada sim. abstratamente, né? Sim, é muito interessante. Eu nunca pensei nisso, cara. Eu também não, mas realmente faz sentido pra caramba. Espera aí que eu tô chegando lá. Responsabilidade, o que que você falou? Satanás personifica recusas do sacrifício. Satanás primeiramente tenta o Cristo esfomeado para que ele aplaque sua fome, ao transformar as É, meio pedras que do assim, deserto em pão. isso, tu não és poderoso? Faça comida aí, ué, resolve agora. Pois é. E aí ele vira e fala: nem só de pão Abra a vive. mão do sacrifício. Sim. Ele fala: nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. Né? Aí ele fala: o que a resposta quer dizer? Ele pergunta para o leitor e se pergunta. Ela quer dizer que mesmo sob condições de privação extrema, há coisas mais importantes do que comida. Em outras palavras, o pão não tem muita utilidade para aquele que traiu a sua própria alma, mesmo se estiver faminto no momento.
Então, exatamente, abrir mão dessa necessidade do agora para poder olhar ao longo prazo, vamos dizer assim. No caso, ao longo prazo, realmente longuíssimo prazo, que é o prazo da existência humana, né? O prazo o prazo da nossa E vida como um todo. não é só de saciedade alimentícia, digamos assim, né? Aquele apego ou não com coisas materiais, né? Sim. No fundo, se a gente levasse a sério mesmo, e talvez seja algo para a gente refletir, né, sobre nossa religião, eu não tô, não tô, esquece esse lado ideológico, capitalismo, enfim. Mas a gente tinha que se desapegar mesmo, né? Não se preocupar Ah, tá tendo uma epidemia, vai quebrar a economia. Mas será que a gente tinha que se preocupar com isso? Concordo contigo. Essa é a primeira, né? No fundo, para ser coerente, eu acho que a gente tinha que ligar o Sim. foda-se num bom sentido. É, porque você... Esse é um problema pequeno. A morte é um problema pequeno. Isso é interessante na vida do cristão, se você pega os santos, os grandes santos que foram martirizados. A morte é só um momento de passagem. Tipo, o cara tá sendo cristão ali. O cara tá vivendo fielmente a vida em Cristo. E aí, um belo dia, alguém vai lá e fala, vou te matar por causa disso. Ele vira e fala, ok. Tá bom, um dia vai ter um Quantos de renascimento, nós digamos assim. conseguiríamos Digamos fazer assim. isso? Quantos de nós conseguiríamos fazer isso? E eu lembrei de uma outra coisa. Fora do conforto dessa live, né? Das nossas camas É, quentes, né? pois Na é. hora H, com a espada Sim. quente, relando aqui, ó. É. Com um facão islâmico aqui no nosso pescoço, a gente com aquela roupinha laranja, os caras todos de preto, no meio do deserto, prontos para cortar nosso pescoço se a gente não renegar a Jesus Cristo. Quantos de nós íamos E conseguir aderir a lá. dar esse passo? É, e isso é tipo, Essa é uma ótima pergunta. isso me lembrou de uma coisa que eu até ia mencionar antes naquela sua fala maiorzinha que, enfim, eu acabei esquecendo, mas eu lido bastante com um grupo de jovem na igreja, lá na paróquia. E aí, assim, a gente tenta fazer sempre alguma coisa, né? Mas o jovem, ele se sente atraído para a igreja, por Jesus Cristo, pelo cristianismo, geralmente por causa da parte do amor, mas aquela parte do amor. Porque o amor é tudo, sim, Deus é amor. mas é aquela parte do amor Aquela passagem bíblica. que agrada, né? Aquela parte do amor que te conforta, o que não deixa de ser verdade. Eu acho que o Peterson até fala aqui em algum momento disso, mas existe essa parte do amor que acalenta, que abraça, que, enfim, que abraça, que acolhe. Mas o amor é um amor sacrificial também. A gente deve abrir mão das coisas por causa dos outros. E os santos são aqueles que abrem mão de absolutamente tudo por causa de Jesus. E isso. Sobretudo os franciscanos, né? Sim. Esses daí, Que vivem uma principalmente. vida simplíssima. Mas E no eles não momento da ligam. morte. Eles não ligam, exatamente. E no momento da morte, quem que está disposto a abrir a mão de tudo por causa de Cristo? Isso simplesmente é muito difícil. E você colocar isso na cabeça de um jovem, porque é aquela coisa, quando alguém ouve Deus é amor, aí fica todo mundo, ah, yeah, Deus é amor, isso, que coisa legal. É o botão das coisas legais, tá? Isso a gente já entendeu. Exatamente. E aí Mas o pessoal acaba vendo a religião como que um tipo de consolação, que, de certa forma, é mesmo uma consolação, só que, sabe. Não é para você ficar ali vivendo a sua vida, como ele diz depois, né? Tipo, ah não, Jesus Cristo já morreu por nossos pecados, agora a gente que fica aqui tranquilo na nossa, fazendo o que a gente bem entender, até o momento que a morte vai chegar e a gente vai para junto dele. O que previu Nietzsche, né? Ah, já bastou. Ele já morreu na cruz. É. Tá salvo a humanidade, no fim das contas você será perdoado, Sim, isso é uma né? crítica sobretudo ao protestantismo, né? A questão do sola fide, né? Da salvação pela graça, pela fé. É Unicamente que não pela fé. basta você ter fé, segundo a teologia católica. Não Isso basta aí. aceitar, digamos assim. Sim, Você você precisa. precisa imitar a Cristo. Só que isso é bem difícil, né? Pois é. Eu digo assim, se for assim, a gente está ferrado. É, mas. No, sendo honesto, pensando, eu não sei, cara, se agora esse céu fica laranja aqui, eu não sei se eu estou pronto, não. Preciso me Se eu cuidar um ficar lá. pouco. É, Rapaz, eu tenho exatamente. medo de acontecer na hora que eu não. Mas isso me leva uma reflexão assim. Poxa, imagina uma pessoa que se guardou por 30 anos, né? E no último segundo ela negou a Cristo, digamos assim. Virou ateia. E aí pense-se numa pessoa que ficou 30 anos renegando e até talvez cometendo crimes graves, e no último segundo, no último suspiro, ela aceitou a Cristo. Será que isso não pesa no julgamento? Eu não tenho a régua, mas será que isso não pesa?
que Deus é esse que não reflete sobre isso, né? Ah, não, com certeza leva em consideração, né? Mas eu sempre parto do princípio de que, independente do que a gente fizer, a gente não merece. Por mais trágico que isso seja. Então, por isso que a gente faz o esforço máximo possível, porque em nenhum momento a gente vai chegar no ponto que a gente pode olhar para nós mesmos e se consolar dizendo que a gente conseguiu, sabe? É, essa que eu acho que é a graça da gente olhar para um bem maior e que dá sentido à nossa vida inteira. Porque até o final da nossa vida, a gente sempre pode ser um pouquinho melhor. E se a gente vive com essa mentalidade, sim, a gente em nenhum momento vai olhar e vai falar, pronto, agora tá tudo bem, sabe? Uhum. Eu acho que é isso que é importante. Inclusive, as como ideologias... Como se fosse uma urgência. É, não, sim, é uma coisa urgente e inalcançável no nível de que, sabe, realmente não vai ter um momento de você olhar e falar, olha, pronto, aqui cheguei no nível. Não existe uma régua humana, não existe uma régua que a gente consegue compreender, sacou? E aí eu acho que até a questão da ideologia entra um pouco aí, porque quando você imanentiza o telos, né, da história, do homem, você, de alguma forma, consegue tornar esse fim algo palpável. Então, quando houver a revolução, quando o comunismo for instaurado, por exemplo, aqui, pronto, tá tudo ou bem. libertarialismo, não capistão, É, só para equilibrar qualquer. aqui. É, para aquele. É, enfim, qualquer coisa desse tipo. Quando chegar aqui, pronto, tá tudo bem. Sabe? O cristão rejeita isso completamente. E qualquer pessoa que tem um senso de transcendência, sabe? E por isso que a ideologia mata completamente esse tipo de coisa. É engraçado, você falou do problema da ideologia, né? Olha só. O Guilherme Freire, que você me enviou essa semana, fez um vídeo criticando Foucault, né? E a ideia de punitivismo, enfim. Ou uma ideia antipunitivista, na Sim, verdade, sim, com sim. Foucault, né? Só que a ponderação que eu faço me lembra o Dalrymple, né? Ah, então já que a punição não serve, então talvez o elogio e o consolo também não sirvam, né? Para educar uma criança, enfim. Mas nessa passagem do Foucault, eu conversei com meu psicólogo essa semana sobre a assim chamada luta antimanicomial. E ele me falou, olha, Marcelo, tudo bem, né? Eu entendo a agenda. Só que eu conheci um espaço assim, que era católico, com freiras e tal, e funcionava super bem. Essa luta acabou descambando num fim de um espaço físico que foi tido como vilão, na negação da realidade de que existem pessoas que precisam de ajuda, que elas não têm uma cognição adequada, digamos assim, para o mundo em que elas vivem. Sim. E o pior, isso foi muito bom, sabe, para quem? Para a indústria farmacêutica. Porque, no fim das contas, a realidade é tão bruta com a família que tem que cuidar da pessoa, porque ela não tem mais escolha, que ela tem que socar remédio na pessoa. E isso é mais uma evidência dessa negação de metafísica sobre nós, né? Sim. É. O que me faz avançar para a segunda parte de Perfeito. Jesus no Deserto, que é. Jogue-te desse penhasco, é isso? Acho que é isso. Porque o último vai ser, olha, você pode ser o rei do mundo, né? É. Bom, no sentido. Então, nesse. No, o, comenta aí essa segunda passagem, então. Pegue página, só para eu me Tá na localizar. 191, eu deixei sublinhado aqui o que eles perguntam. Ah, tá. Bem, Satanás vira para Jesus e fala: Jogue-te desse penhasco. Os anjos e Deus podem meter a mão ali embaixo e te salvar. Por que que você não faz isso? E ele escreve aqui, né? Por que Deus não se faria manifesto para resgatar seu filho único da fome, isolamento e presença de um grande mal? Mas isso não estabelece um padrão para a vida. Não funciona nem mesmo na literatura. E aí ele menciona aquela coisa do Deus ex machina, né? Não sei para quem gosta de cinema, para quem sabe o que é isso, mas no teatro grego, Deus ex machina é o Deus que sai da máquina, que é meio que o mais próximo de um efeitos especiais que a gente teria hoje. Então, Deus Ex Machina é o recurso que ficou conhecido como aquilo que, por exemplo, o personagem está numa situação complicada e aparece um Deus do céu vindo salvar o cara. Simpsons. Não, não sei dessa passagem Acontece dos muito isso Simpsons. nos Simpsons. Não, tem várias. Sei lá, tá acontecendo uma zebra, aí o cara começa a orar, aí aparece aquela mão amarela no céu, assim. Ah, sim, é verdade. É, Isso isso acontece é um Deus Ex bastante, né? O Machina. céu se abre. Quando isso É, isso é resolve o um Deus Ex Machina. problema, quando isso é o suficiente para Rick resolver o and Morty problema. acontece isso. Enfim, isso aí é o Deus Ex Machina, o Deus que sai da máquina. E Isso é colocá-lo à prova, né?
Sim, isso é colocar Deus à prova. E ele fala aqui: isso não estabelece um padrão para a vida. Se a gente fosse imitar Cristo, tipo, não dá pra gente imitar um Cristo que faz isso, sabe? É, isso não aconteceria, tipo, a gente não vai pular do penhasco e fala, oh, eu sei que Deus vai me carregar, né? Sabe, aí eu vou lá me jogar do penhasco esperando que Deus vai me carregar. Isso não acontece, sabe? Isso é Não. literariamente absurdo, né? Ele fala aqui, isso não funciona nem mesmo na literatura. O Deus Ex Machina, o surgimento de uma força divina que magicamente resgata o herói de sua aflição, é o truque mais barato que um escritor pode usar. Deus não é barato, Deus não faz isso. Isso zomba da independência, da coragem, do destino, do livre-arbítrio e da responsabilidade. Então, assim, todos esses atributos humanos são simplesmente jogados fora porque você, entre aspas, confia em Deus. É, nem mesmo a passagem que conversávamos hoje de Iron Man, né? And I am Iron Man. Tac. Nem ali há um Deus ex machina. É. É uma atitude de bravura humana, né? Do Sim. bem. Ele mesmo se sacrificando, né? É, Iron exatamente. Man é Para o salvar uma arquétipo de Jesus humanidade. Cristo. O que que você acha? Tô Se a brincando. comparação não for em nível transcendental, eu acho interessante. É. Jesus Cristo não é, como é que ele fala? Playboy, milionário. Enfim, o Iron Man fala um negócio desse, Ah, né? mas é legal pra cacete, né? Vamos combinar. Iron Man é brabo. É um dos meus preferidos. Acho que é o que eu mais gosto. Talvez. É, a gente até fez uma comparação, né, da Força em Star Wars como sendo o Espírito Santo. Sim. O que é discutível. É, muito bem, eu entendi segunda parte dessa passagem. Há algo mais que você queira colocar aí? Não, é basicamente isso. Jesus Cristo, como arquétipo do homem perfeito, não pode, vamos falar assim, fazer algo que se todo mundo fizesse não seria algo bom, né? Então, Jesus Cristo, como modelo, deve fazer coisas que a gente, se fizer, vai dar certo, né? E se jogar do penhasco achando que Deus vai resolver, não é o caso. E aí, a terceira tentação, que o próprio Jordan Peterson trata como a mais persuasiva de todas, e eu concordo, acho que é a mais intensa, né? Calma aí, rapidinho. Ele fala assim. Observação. O J. Camolese falou que Iron Man é o É o arquétipo de arquétipo de Mateus. Mateus. Não faço ideia. Tem alguma coisa a Tenta dizer sobre explicar aí. isso? Ah, explica aí, cara. Mas vamos seguindo, depois a gente lê. Mas Enquanto isso, eu leio aqui, tá? dá uma Ó, explicada aí. então, a terceira é que faltam 11 minutos. Então, Eita, vamos lá. a mais persuasiva, né, e tal. Cristo vê os reinos do mundo dispostos perante ele para serem tomados. Que É o página, canto da perdão? sereia 192, segundo parágrafo. Perfeito. É o canto da sereia do poder terreno, a oportunidade de controlar e ordenar tudo e todos. A Cristo é oferecido o Ordenar. pináculo ordenar tudo e todos. Esse meu sotaque no interior. É. A Cristo é oferecido o pináculo da hierarquia de dominância, o desejo animalesco de qualquer macaco nu, a obediência de todos à mais magnífica das casas, o poder de construir e aumentar a possibilidade de gratificação sensual ilimitada. Isso é conveniência em letras garrafais, mas não é tudo. Mas não é tudo. Tal expansão do status também oferece oportunidade ilimitada para que a escuridão interna se revele. A sede por sangue, estupro e destruição é parte importante da atração do poder. Não é que os seres humanos desejem o poder apenas para que não sofram mais. Não é que o desejem para superar a subjugação à necessidade, doença e morte. Poder também significa a capacidade de se vingar, garantir submissão e derrotar inimigos. Dê a Caim poder suficiente e ele não vai apenas matar Abel. Ele vai o torturar primeiro, de forma criativa e infinitiva. Depois, e apenas depois, vai matá-lo. Depois, ele irá para cima de todos os outros. Muito boa passagem, né? Legal pra Isso me caramba. lembrou, cara. Qual que é o nome daquele rapaz lá que deu uma confusão aí recentemente, quase foi cancelado na internet? Não sei, isso está tão comum hoje em dia. Ah, é o tal do. É um lutador aí, sei lá. O cara mora com 200 mulheres e ele paga todas elas. Enfim, deu O polêmica. Dan Bilzerian. Esse fera aí. Eu acho que Ele não ele vai não é nem entrar lutador, no não. NEC. Eu acho que ele é. Acho que É um ele playboy, né? é jogador de poker. Acho que o cara nasceu rico, aí triplicou a grana com poker e é isso aí. Cara, o Ítalo Marcilli, eu sei que ele é polêmico, mas. E eu também não sou desses fãs italetes aí, não. Mas ele fez uma Graças postagem a que eu achei Deus. tão interessante, cara. Ele fez um comparativo de João Paulo II com esse sujeito aí.
Ele falou, eu vi isso, só que eu não lembro um que lado era. É o que era. Ele falou, de um lado nós temos um homem, e de outro lado nós temos um adolescente. Cara, isso pra mim foi a melhor... Nossa, isso aí matou a pau, cara. Isso, nesse momento eu tirei o chapéu pro Ítalo. Falei, puta, que texto. Você lembra o que mais que ele falou disso? Que ele deu uma explicada depois, eu acho. Não lembro agora. É, ele falou, olha, João Paulo II é um homem que tomou tiro, enfrentou o comunismo na Polônia e, dentre outras bravuras, né, como homem. E o outro é um adolescente que satisfaz os seus desejos imanentais com dinheiro, poder, enfim. Sim. Mas no fim das contas, né, quem se sacrificou de verdade? Quem que ajudou a humanidade, né? É, exatamente. Quem imitou Cristo? São ótimos exemplos, né? Ótimos polos. O que mostra como libertarianismo não é cristão. O que tem a ver? Eu não entendi. Porque, não, é que a liberdade... Por exemplo, eu vejo o Kogos falando disso. O Kogos fala que há um libertarianismo supostamente cristão. Mas, teologicamente, você não pode vislumbrar a liberdade como um fim nela mesma. Mas eu não sei se o Kogos vê assim, não. Vê um pouquinho, tipo, mas independentemente disso, alguns libertários vêm, certo? Ah, sim. É porque o Kogos... Liberdade como um fim nela mesma. Sim, é porque eu já acompanho o Kogos por bastante tempo. Recentemente, assim, uhum. Chegou o coronavírus, eu assim, mudei totalmente as coisas que eu assisto, porque eu quero ficar longe desse assunto e ele anda bem engajado nessas coisas. Mas eu já vi várias vezes ele falando exatamente que não é libertário, mas é anarcocapitalista. Ele, de alguma forma, separa isso exatamente por causa dessa questão da liberdade. Mas, enfim, eu entendi o que você está falando. Vai, prossiga. Só não, fazer uma é defesa do cara aqui. Enfim. Não, tudo bem. Eu gosto dele, tá? Só pra constar aqui. Eu também gosto muito dele. Muito. Acho que ele é muito inteligente. Só que eu acho que esse pessoal libertário não se dá conta disso. De que a liberdade em si, pura, gnoseologicamente blindada, ela não é boa. Ela não traz algo bom. Você ela já falou isolada do botãozinho, né? Outras vezes. Então se uma assembleia constituinte libertária se reunir e decidir que matar é legal, a gente tem que aceitar? Eu acho que não. Enfim. Isso aí. Fale alguma coisa aí. Não, é isso. Não sei. É, porque o sentido que você está tomando libertário é num sentido um pouco mais amplo, né? No sentido de uma idolatria da liberdade como um bem em si mesmo. É, eu não sei até que ponto os libertários do movimento ANCAP vêm desse jeito, mas realmente é uma visão... Não, é o PNA, né? O PNA. Você pode fazer tudo desde que não cause mal a alguém. O que parece um princípio ético bonito. Mas ele não é suficiente. Eu também não acho que seja por aí. Eu me convenci disso lendo Scruton. Inclusive, eu percebi que na última live a gente esqueceu de falar qual seria a próxima regra. Tu tava olhando o relógio aí? 6 minutos dá tempo. Ah, não. Aliás, o pessoal perguntou, a gente vai fazer domingo ou vai deixar pra sexta e domingo que vem? Pô, fazer amanhã vai ser complicado, hein? Ah, então fica desde já dado o golpe de estado de sua parte. Vossa Excelência saiba que... Inclusive, digo aqui pelo Marcelo que ele está muito arrependido de ter feito essa campanha aí pró duas lives por semana. Ele ficou muito triste, acabou de ler o capítulo hoje mais cedo. Eu também não tiro de mim essa culpa, né? Eu também acabei de ler... Ah, então, ó, vamos fazer o seguinte, sábado que vem... olha ali, ó, o Gilmar, vocês não estranharam quando o Jordan Peterson chamou o Descartes de grande filósofo? Eu parei pra pensar um pouco. Ah, mas ele é grande, é que... Ele... Não, todo relógio tá certo... Todo relógio quebrado tá certo 2 vezes ao dia. É, assim... Eu não achei que Kant estranho. Não é grande? É, não, é porque o grande tá aqui no sentido mais de influência... Repercussão social. É, mais do que nesse sentido ele é grande. De coisa boa, né? Eu não tenho grande estudo de Descartes, mas eu acho a ideia no geral meio maluca demais, meio antirrealista demais. Mas. É, grande eu acho Francis que realmente Bacon é no também. Sentido de. Eu também, o cara, assim, é um grande intelectual, mas não sei se o cara se deu o trabalho de estudar muito Descartes, né? É, deve ter sido uma coisa na passant, ler os textos do Coa lá em. Na tradução para alguém, vamos que vamos. Isso regra aí. 8, próximo encontro. Então, diga a verdade ou pelo menos não minta.
interessante também, hein? Peraí. Tá difícil aqui. Diga a verdade, eu pelo menos não minto. Isso é legal. É isso aí. É que hoje não vai dar tempo, mas qualquer hora, quando faltar assunto na live, a gente pode fazer um compêndio de como o livro talvez já tenha repercutido em nossas vidas. Sim. Tiaguinho fez um comentário interessante ali. É. Eu concordo. Eu acho que tem tudo pra ser. Ele tem um canal agora próspero no YouTube. É verdade. Bastante interessante. Inclusive, a gente tem de mencionar mais o novo nome do nosso programa aqui, né, cara? Tem de mencionar mais. Aristocast. Inclusive, eu tô esperando uma edição super louca de vídeo que foi prometida. Sim, sim. A gente encomendou, mas o cara não fez ainda, né? Fiquem atentos hoje que a gente vai postar uma vinheta. Porra, bem interessante. Hoje? Ué, não era hoje que tu ia fazer? Eu não sei do que você tá falando. Você não vai fazer, eu não, né? Sei do que você tá falando. Eu não tô entendendo. Ai, ai. Tô dando uma olhada aqui, bom, se tem, gente, mais alguma coisa. Calma aí. Eu tô satisfeito, eu tô cansado. Eu tô meio cansadinho também, mas... Essa semana foi puxada. Porra, nem me fala. Mas é, acho que é basicamente isso mesmo. Nada de... É, nada para acrescentar. Bom, só mais 5 sábados a gente acaba esse livro. Pois é. E aí depois a gente vai fazer quem? Você sabe? Quem? Acho que era o Gulag, né? É, não sei, semana que vem a gente vai mudar de ideia de novo, então melhor não deixar nada, melhor não deixar nada prometido. Inclusive, talvez a gente possa fazer 2 lives num fim de semana desses aí. Dependendo, pra matar logo esse livro, é, dependendo, né? Porque agora do tamanho. Vem regra pequenininha. É, que tu sabe qual é o tamanho dessa regra 8? Porque, talvez a gente possa até... É, normal, normalzinha. Normalzinho o quê? 30? 25? Cadê? Não, ela é grande a ponto, assim... É, 30 páginas. Se colocar 2 no final de semana agora, vai ficar apertado, eu acho. É, vai. Talvez 8, 9 dê certo. Talvez. Mas é isso aí, minha gente. Abração, até mais, fiquem conosco. Tchau. Valeu.